Oi gente, tudo bom? Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Tá certo, né? Tá boa. Beleza. Tô vendo aqui a mensagem do Rodolfo. Oi, Rodolfo, tô no Whats aqui. Vídeo pequeno. Pug. Ah, tá. Depois eu mando isso pra você, tá bom? Acho que era relacionado à live. exige outra coisinha. Eu vou diminuir meu retorno aqui. Não tem bolo, Fran, dei o bolo em vocês tá. Esse era o bolo, tá bom? Oi, Kellen, tudo bem? O André, Nivaldo, Jéssica, Luiz, Veridiana Vocês estão sempre aí, né, gente? Sempre os mesmos, que bom Ai, ai Gente, hoje foi difícil Nossa, hoje a gente tinha que fazer tanta coisa mas a gente conseguiu finalmente é, organizar os, o envio dos prêmios lá do desafio do EduTech, que era uma tarefa que estava muito atrasada, né, gente? Estava devendo isso fazer a tempo para os nossos alunos e alunas aí que conseguiram conquistar o nosso desafio do ano passado. E aí finalmente eu consegui organizar tudo e enviar por malote. Mas aí depois eu converso com os embaixadores sobre isso. E os aluninhos também vou falar com eles lembrando que abriu a inscrição né do formadores nem sei se já acabou já cara Tava uma correria estava uma loucura para vocês se inscreverem aí deu vários probleminhas né mas aí a a ideia é que vocês consigam agora fazer os encaminhamentos todos por lá e a gente não vai ter mais live e infelizmente tem aluno acessando remoto a Lura Sim, Luiz, tem. Tem sim. Oi, CBL. Bem-vinda. Bora lá então, vamos começar com o nosso repasse aqui. É, a gente vai falar um pouquinho contra 15, né? Se puder colocar aqui meu slide, boa, obrigado. A gente vai é, falar um pouquinho nosso última live sobre HTML e CSS de novo, Ó, oh, a Fran tem vaga ainda, de manhã e de tarde, hein, gente? Quem não tá inscrito ainda no Formadores em Ação? Programação EM, né? Que são os professores supridos. Aqui eu acho que são todos professores da Componente Curricular, que a gente manda e-mail justamente para vocês. É, então vocês aí se inscrevam em Programação EM, tá bom? O professor que não tem a Componente Curricular precisa se inscrever em Programação 2023, não, Pensamento Computacional 2023, tá bom? Organizamos assim. Ok? Então, por favor, fiquem atentos e atentas aí para receber lá, para se inscrever no grupo de formadores em ação. Encontro 15, última live. O Genésio, tudo bem? Vamos lá. Vamos falar um pouquinho sobre a aula 19 e 20 da RCO. Gente, essa aula 19 ela é bem tranquila, mas a aula 20 não é tão tranquila assim, tá bom? É, a gente faz muita coisa, mas vocês vão ver que dá para trabalhar muitos desafios com nossos estudantes. Tem um projeto final ali, praticamente, e a ideia é a gente tentar fazer é, que os alunos cheguem nessa solução. Tá bom? É, mas por favor, é, olhem com carinho aí os encaminhamentos que eu vou dar. São vários comandinhos, mas existem vários desafios que os alunos podem tentar chegar na solução, por eles, né? Então, não precisa assistir o vídeo da lura, A gente pode tentar fazer alguns encaminhamentos que eles tentem chegar na solução, mas depois a gente pode passar para vídeo da Loura. Beleza? Oi, Mikalowski. Show! Ainda bem que você conseguiu, cara. A professora de ciências, poderá se inscrever na segunda jornada? Não poderá se inscrever na segunda jornada. Só se você tiver pensamento computacional. Na verdade, você pode, né? Você vai só se inscrever em Programação 2023. Pensamento Computacional 2023. Estou com programação na cabeça. Pensei que era esse de 2023. Bem, eu sei. Tudo bem também, Genésio. E aí, a gente vai utilizar GitHub. A gente vai finalizar aí o cabeçalho e fazer a lista dos produtos, tá? Tem algumas coisinhas aí novas sobre listas que a gente falou. Lembra que a gente falou de lista ordenada e não ordenada? Vamos falar um pouquinho sobre lista também, mais um pouquinho. E é uma lista complexa. E eu vou explicar por que ela é complexa. Não tem muito de complexa, não, mas ela é um jeito diferente de fazer a lista, tá bom? Então, eu vou baixar meu projeto do GitHub. É uma ação super frequente aí que a gente está fazendo. Tem que acessar o repositório, tem que baixar para a gente começar, para não ter que refazer o conteúdo da aula passada. Então, vamos lá. Vou entrar no meu GitHub aqui ó. Code. Download zip. Vou baixar o zip aqui. E eu já vou fazer todos aquele, todo aquele processo, né? Extrair uma pasta, entrar no Sublime e abrir a pasta pelo Sublime. Tá? Então, vamos lá. Fiz o download. Vou acessar o arquivo aqui. Cada um, cada computador vai funcionar de um jeito. Cada um tem uma visualização, né? Que todo mundo já entende isso. Eu vou clicar em extrair. Vou colocar lá na minha área de trabalho, por exemplo. Pode ser... É um outra maneira uma outra pasta enfim fica ao critério de vocês mas eu vou adicionar por aqui área de trabalho tá oi Carla tudo bem então vou lá uh, vou vir aqui na minha na minha área de trabalho e HTML CSS acho que é aqui é o que a gente fez HTML CSS main acho que é esses arquivos aqui mas eu vou ter que abrir eles com ah, o meu sublime, né? Porque se eu clicar aqui duas vezes, eu vou aparecer na, no conteúdo da aula passada, mas é, eu não consigo editar, certo? Então eu vou ter que entrar no sublime aqui, ó. Então eu vou lá. File, open folder. Vou procurar aqui pela área de trabalho, que vou local onde eu extrair. Vou colocar aqui, selecionar a pasta. Pronto, tamo aqui. E aí tem lá os arquivos. Lembra até que a gente trocou aqui as. Os caps locks aqui, né? Caixa alta, deixei o home maiúsculo com produtos, porque a gente fez lá no CSS nosso o text transform para uppercase, né? Então, revisão aí do conteúdo passado. Vocês vão ver que nada novo. Tem esse ul aqui que é uma coisa que eu fiz, mas enfim, posso até tirar ele aqui e salvar, não tem nada. E aí, aqui a gente começa o nosso. É, o nosso início da nossa aula, né? Então, baixei o arquivo, é, tô com o meu, meu código aqui, tô com o meu produto aqui, né? Então tá tudo certo. Então bora continuar aqui. E aí é o curso do HTML CSS parte 2, Eu vou até clicar aqui pra gente ver junto. Nós vamos dar início, a continuação da nossa aula, né? Que é o posicionamento dos elementos e a tag section. tá? São essas duas aulas aqui que a gente vai trabalhar. Beleza? É, aula 3 e aula 4 desse curso aqui, mas é 19 e 20 pra gente. Beleza? E aí, a gente vai organizar é, os espaçamentos, padrões do site, e vou explicar o que, que é isso. E a gente vai finalizar o cabeçalho, tá bom? E aí, para finalizar o cabeçalho, vocês vão conhecer uma propriedade nova, que é a position, e aí tem alguns valores um pouquinho diferentes. Oi, Maria, tudo bem? Bem-vinda. Marcos, Rafael. Ah, Rafael Assis, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Isabel, não lembro quem mais. Enfim. Oi, Luzia. Lúcia, Lúcia, desculpa. Railson, Manuel, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. E aí, a gente vai finalizar, então vamos lá. O é, objetivo da nossa aula aqui. É o espaçamento padrão se vocês forem ver aqui no site ó, vou até minimizar aqui vocês vão ver que tem uma bordinha aqui ó do lado não sei se vocês conseguem enxergar deixa eu tentar dar um zoom ó estão vendo que tem um espaçamento aqui ó que está em branco e esse espaçamento ele é padrão de todos os navegadores praticamente tá e existe uma solução que resolve isso esse problema é um problema de todos os as páginas da internet, ou seja, é um problema de todo mundo Será que não tem ninguém Que resolve esse problema para mim? Será que não tem uma comunidade que fez isso para mim? E a resposta é sim Tem sim, gente Isso que é o legal, a gente vai reutilizar código aqui Ou seja, não preciso desenvolver uma solução para isso é, Tem pessoas Programadores, programadores que fizeram isso pra gente E nós, é, no próprio curso Já ensinamos aonde está Esse essa, é, Esse Esse arquivo, né é, para chegar nesse objetivo aqui, né? Então temos que arrumar o nosso cabeçalho, se vocês forem ver, tá diferente, né? Ele tá bem diferente, esse produtos aqui ele vem pro lado direito, ele tá no centro aqui, não tem esse espaçamento. Tem a lista dos produtos que a gente vai fazer um pouquinho disso aqui hoje, tá? E aí tem bastante coisa para fazer, tá bom? Mas é aí para aula 20. E esse espaçamento é, a gente usa um arquivo CSS que a gente chama de reset.css, tá bom? No próprio curso da Alura a gente já fornece esse link aqui para vocês, mas vocês podem procurar na internet facilmente o reset.css, está no Google lá reset .css, vocês vão encontrar esse arquivo aqui. Porque novamente, é um problema de todas as páginas da internet, tá bom? Então, fiquem super à vontade aí de escolher outro lugar para baixar. Eu já baixei é, e se eu não me engano, ele está na minha pasta aqui de downloads. Ó, reset CSS. E aí vocês vão ver que ele é, Ele tem essa carinha, um arquivo CSS. E eu vou extrair lá na minha pasta. tá? Então eu vou vir aqui, ó. Desktop. Deixa eu abrir aqui, ó. Desktop live main aqui. Vou extrair aqui dentro. E aí vocês vão ver que o meu, minha pastinha aqui, ó, já tem o reset CSS. Ó, acabei de colocar. E o que, que ele faz? Ele zera todos os margins, paddings, border, o border, ele faz tudo, ele tira tudo, ó. Ele vai basicamente limpando todas as tags possíveis do HTML. Preciso saber de tudo isso, Marcelo? Não, a gente só vai usar, tá bom? Beleza? Como é que eu uso essa página aqui? Eu vou lá no meu produto eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, ó. Eu vou abrir o link, vou dar um enter e eu vou digitar reset.css Vou dar um Ctrl S que eu ensinei para vocês que é para salvar, que é a mesma coisa que eu clicar aqui File Save, né? Mesma coisa. E eu vou entrar na minha página aqui da barbearia. E A gente vai ver junto aqui, ó. Isso aqui vai sair ou não? Ó, testando. Aí, resolvido, viu? Eu atualizo a página, ele tira essa opção. Beleza? Ok? Difícil? Mais ou menos, né? Isso pode levar um tempo, até porque o aluno vai ter que baixar o arquivo, ele vai ter que extrair, ele vai ter que colocar na pasta, ou seja, é um desafio para ele, mas em questão de código, nenhum problema, né? É algo que ele já aprendeu a fazer, que é justamente colocar a referência do, do arquivo CSS dentro do HTML. Ele vai colocar dentro do RED, então nada demais aqui para. É, em questão de programação, né? Claro que. Manuseio de computador, enfim, isso leva tempo, mas a gente está praticando com o nosso estudante aqui, então é importante ele fazer esse processo, tá bom? Beleza? Marcelo, meu aluno tem muita dificuldade nisso, o que, que eu posso fazer? Professor, você pode pegar um pouquinho antes da sua aula, colocar em um pendrive esse, esse Reset CSS e colocar todos numa pastinha só, no mesmo computador, em um computador, e aí você vai conseguir. Eu acho que a minha tela saiu aqui, o Júlio. Consegui dar uma olhada? É, eu não sei o que aconteceu. Pera aí, gente. e foi. Deixa eu ver. Ah, deixa eu recarregar. Pera aí. Eu vou recarregar e compartilhar de novo. Pera aí. Pera aí, gente. Eu estou arrumando a tela aqui. Pronto, compartilhei a tela. Foi. Aí foi. Beleza, voltamos. Boa. Então, linha 8 aqui, ó Nada demais, beleza? Essa aqui é uma parte da aula Tá? O que, que nós vamos fazer agora? A ideia É fazer com que vocês Deixem a, O nosso cabeçalho aqui Do mesmo jeito Que tá lá no slide Cadê o slide? Peraí, vou achar O slide aqui, ó Nesse formato aqui, certo? Com o o ícone aqui, o texto escrito do lado do lado direito, né? E aí vocês vão perceber que a gente vai ter que trabalhar com uma é, com uma propriedade nova que chama position, tá? Para ela tem cinco valores, mas a gente só usa três delas para essa aula aqui, tá bom? Na verdade a gente tenta explicar. Tem o static, então se eu digitar aqui, por exemplo, é, vamos lá. O documento que está com texto é o nave aqui, ó, tá vendo? Então, por exemplo, se eu vim aqui no nave e ditar nave position static, vocês vão ver que nada vai acontecer, porque é o padrão, tá? É o padrão da minha página HTML. Toda página HTML, todo atributo que vou colocar é a tag, vai ter essa posição estática, tá bom? Beleza? Então, não vai adiantar nada eu fazer. Beleza? O que, que significa isso? Significa que eu vou colocar ele numa posição. E aí eu posso transformar esse arquivo. Ou seja, eu, consigo des eu conseguiria deslocar ele. Tá. Por exemplo, se eu colocasse um top. É, top 100px. Ele deveria andar para o lado. Então, esse texto deveria andar para cima. Tá? Só que não vai dar certo. Porque a gente tem essa dificuldade porque é estático. Então, se eu colocar para rodar aqui, ó, nada acontece. Beleza? Tem a outra propriedade que eu está até no slide lá, que é a relativa. O que, que a relativa vai fazer? Ó, relative, salvo, Ctrl S. Vou dar um. Eu vou até apagar esse top aqui para a gente ver junto o que está que acontecendo. Deixa eu salvar aqui, salvar aqui Rodar Não vai fazer nada também Mas se eu colocar alguma Um top, por exemplo, aqui De 100, 100px Vocês vão ver Calma aí Ué Nave, pera Deixa eu ver se eu tô... Ah, pera aí aqui. Pronto, aí foi Vocês vão ver que ele vai Se movimentar baseado Nesse ponto que tá aqui, ó, quer ver? pagar ver se vai sair aqui ó ctrl s ó ele fica aqui e aí se eu der um top ele vai abaixar se eu colocar para direita ele vai fazer para direita então por exemplo right sem px opa dois pontos tem um problema de sintaxe aqui ó e as corzinhas me ajudam vocês viram né eu vi a corzinha aqui já consegui opa tá faltando dois pontos aqui ó eu vou colocar meu texto para funcionar. Calma aí. Tem Peraí. Pronto, ó, Tá vendo que ele foi mais para o canto? O meu ali. Então eu posso colocar um left aqui, por exemplo. E aí eu posso pedir para o meu aluno tentar fazer o desafio de colocar aquele texto é, bem do jeito que está no, no slide, né? Que é desse jeito aqui. Então, aluno, eu tenho, quero que vocês coloquem esse texto aqui. E aí o aluno tem esse desafio, ele vai ter que testar alguns comandos e tentar analisar a solução e aí a tendência é que ele não consiga tá por que, que ele não vai conseguir porque eu não vou conseguir colocar esse texto mais para cima tá e isso é bem desafiador é vamos ver aqui se eu consigo ó, ó vamos ver se ele vai conseguir subir ó ele vai conseguir eu até consigo na verdade né vou colocar aqui uns duzentos é... ó subiu ele vai testando alguns comandinhos aqui e ele vai conseguindo colocar esse meu texto, ó. Então eu vou lá para left, é, 300 px, vamos ver. E aí ele vai tentando colocar o texto desse jeito. Ele pode ir testando várias hipóteses aqui. Beleza? Ó, eu estou colocando aqui. Aí imagina que, pô, deu certo, professor. Meu, né? Tá aqui o home, beleza? Ele não está exatamente igual tá no curso Porque ele está meio centralizado Mas aqui a gente já tem alguma coisa Usando esse position relative tá? Mas a gente tem mais uma propriedade Que é absolute Que significa o seguinte Essa posição absolute Ela vai simplesmente pegar esse documento Que está aqui no nave Que é o nave que está aqui ó, Essa partinha do produto aqui Ela vai descolar da tela ou seja, ela vai praticamente para cima da figura aqui, ó. Ela vai subir. E aí eu, a partir daí eu consigo fazer uma organização um pouco mais fácil. Quer ver? Ó, Vou deixar aqui, vou retirar esses comandos, vou salvar, vou subir, Ó, descolou da tela. E eu, por exemplo, posso falar para ele assim, ó top é, 110px. E aí, ele foi exatamente para o meio, porque eu sei que esse tamanho dessa figura aqui, se vocês forem ver, ela é 220. Então, metade da tela, bonitinho. E eu posso colocar aqui um direita, zero. Zero PX. E aí ele vai lá para o outro lado. Entendeu? Então, aqui fica um pouco mais fácil, porque eu já consigo me organizar um pouco melhor, com uma referência melhor. No relativo, se vocês forem ver, eu fiquei testando as coisas. E aí não tem meio que uma sequência lógica assim, né? Tem, mas é um pouquinho mais complicado. É, você vai poder colocar então tops de 110, porque a altura do meu, da minha imagem aqui é 220 e o right zero significa que ele vai jogar tudo pro lado direito. Ou seja, vai ficar melhor. Beleza? Mas são dois jeitos diferentes de fazer a mesma coisa. Cabe aí a gente criar alguns desafios, é, mas a gente já problematizou bastante aqui para conseguir organizar esse, esse, esse cabeçalho. Cláudio, qual é o software que o senhor recomenda para diagramar um layout? Diagramar o layout desse site. Existe o figma, tá? Que você consegue fazer bastante coisa. Mas não tá na. É, não tá na ementa esse figma, não, tá bom? É, é um recurso a mais aí e ele não é tão simples de fazer, tá bom, Cláudio? Mas o Figma é um ótimo. É, é online até assim, ó. Se você digitar Figma aqui, ó, você vai conseguir encontrar. Figma. Ela é bem massa, tá bom? Beleza? De nada. Oh, tamo lá. Fizemos aqui nossa organização. E aí cabe a gente fazer o que, pessoal? É, a gente precisa organizar isso para deixar um pouquinho melhor. Então, por exemplo, é, vocês vão ver que aqui na página está espaçado e ele tem dois espacinhos entre a, o meu, meu item. Né? E aí, para conseguir fazer isso, vocês precisam criar mais uma coisinha. Que é o que está nesse slide aqui. Ó. Vocês vão ter que criar é, uma div. É uma div, eu acho que é uma div que vocês vão ter que colocar é, para conseguir fazer a caixa do cabeçalho. Então imagina assim, ó, vocês vão vir aqui, ó, tá vendo que o header ele tá entrando, é, ele tem uma imagem e aí tem o texto, né? E aqui eu organizei o, o, H, o CSS só por isso aqui, mas eu vou criar uma div para abraçar todo mundo. Vem aqui do cabeçalho. E vai até o final do cabeçalho. E aqui eu vou criar uma classe. Então, classe Caixa. Tá? Por quê? É, eu vou, a partir desse momento, eu vou tentar organizar minha caixa para que ela fique melhor. Vou explicar por quê. Bom, vocês vão ver que aqui, se eu trocar a altura, vai dar tudo certo, né? Mas está muito apertado. E esse espaçamento não dá muito certo. Porque eu quero jogar essa imagem um pouco mais para cá. Eu quero organizar ela. Enfim, fica bem difícil. Eu sei que tem vários jeitos de fazer isso, tá bom? É, mas no curso, o professor, o instrutor, ele faz dessa seguinte maneira: ele trabalha assim, ó. Caixa. E ele trabalha com a posição, position relative, tá? Ele vai trabalhar com uma largura de 940 pixels. Então, o que, que ele vai fazer aqui? Ele vai organizar e vai jogar o texto para cá, ó. Porque tem tá 940 Beleza? E por fim, ele vai fazer uma margem Que é justamente organizar E achatar esse textinho automaticamente Tá? Porque se eu tô Desse jeito aqui ó, se vocês forem ver Ó, vocês vão ver que não vai dar muito certo, ó, ele não tá responsivo Ó Se eu for mexendo o contato aqui Vocês vão ver que não tá alterando muitas coisas Tá? Então vamos lá Eu preciso criar aqui uma margem zero que é o canto superior e inferior, em cima e embaixo não preciso de nada, mais a direita e a esquerda que é o problema, eu vou deixar automático. Eu vou salvar aqui. Deixa eu ver, peraí, salvei. Deixa eu ver se foi se Eu queria. Ah, foi. Tá vendo? Tem os espaçamentos agora. Ou seja, tem o espaçamento aqui. Tá bom? Beleza? E aqui a gente termina a minha Querida, é... meu querido cabeçalho, tá bom? Marcelo, podia ter feito esse, esse caixa aqui? Podia ter feito com outra coisa? Porque aqui ó, você colocou uma div, mas não tem div em lugar nenhum. Podia ter tirado essa caixa aqui e usado só uma div? Por exemplo, assim, ó. E ter colocado um div aqui? Podia, não tem problema, tá bom? Porque a gente só tá usando uma div. Mas, se eu for usar uma outra div, eu vou ter esse problema. Porque aí vai começar a dar conflito. Então, cria a classe aqui. Para a gente nunca mais ter esse tipo de problema tá Bom, Então deixo aqui Ponto caixa E aí Está na mesma Tá bom? Ah Marcelo, podia ter feito de um jeito diferente Com nave aqui, com posicionamento Em vez de ter esse write é... Ele com 0, 30 Ter pegado a minha imagem aqui também ter jogado ela para direita ter transformado ela numa posição relativa, podia. Podia. Por exemplo, eu podia ter pego aqui a minha imagem e ter, ter feito aqui que a minha imagem era um position relativo e ter jogado ela um pouco para a esquerda ou para a direita. Enfim, eu conseguiria o mesmo resultado. A ideia aqui, é vocês forem, se vocês jogarem esse desafio para seus alunos e alunas, vão ver que cada um vai entender a o position de um jeito diferente. Alguns vão usar com nave e com caixa, vai ter uns que vão pegar o texto que tá no nave e, o, e a imagem e mudar o position, então cada um vai fazer de um jeito. E esse é a grande, cara, isso aqui que é o maravilhoso da coisa, né? Que não tem um jeito só de resolver um problema. Existem um milhão de, de soluções aqui. É, e aí a gente tá trabalhando muito com resolução de problema aqui, né? Ele vai ter que abstrair, decompor, enfim, desenvolver aqui o, a lógica dele. E aí cada um vai ter uma lógica, beleza? Eu só estou mostrando de um jeito, tá bom, gente? Feito. E essa aqui é a aula 19, tá bom? Aula 19. Lembrando que para consolidar o conhecimento aqui, que é uma atividade na LURA, se vocês forem clicar nela, tem todo o passo a passo do que foi feito. Ó, oh, Você pega o arquivo CSS, extrai, coloca na página aqui para incluir o link. Adiciona a div, é, coloca esse header. Coloca esses arquivos aqui, enfim. Você consegue até clicar aqui em copiar código ó, e colar lá no seu CSS, tá bom? Então, como se fosse um gabarito aqui, beleza? Pode ter isso aqui para ajudar vocês, beleza? Tá tudo aqui. Ok? Então, essa é a aula 19. Aqui, que eu vou fazer? Pô, eu tenho que salvar esse arquivo, né? Vou salvar tudo. E eu vou colocar lá no GitHub. Então vamos lá no GitHub. Terminei minha aula, né? No GitHub. Vou pegar aqui minha aula de HTML CSS. Vou fazer um upload. Então, upload, files, vou pegar aqui a minha pasta, área de trabalho, live main, tá tudo aqui, ó. Copio, colo, jogo tudo aqui dentro. E eu falo que aqui é a aula 19. Deixa deixa fazer aqui senão eu vou ficar brigando com o computador. Aula 19. Marcelo, mas tem umas aulas, tem alguns materiais aqui que você nem mexeu. Por exemplo, o banner, imagem. Tem, poderia fez, fazer isso? Pode. O, o próprio GitHub vai organizar. O que não foi alterado, ele nem, altera, nem atualiza. Ele é inteligente nisso. Por exemplo, o index.html a gente nem mexeu. Então, não vai fazer nada. Então, aula 19. Vocês vão ver. Vai fazer aqui. E aí, tá lá, ó. Esse arquivo aqui foi adicionado na aula 17. Esse na aula 17, 19, 19, 19. Né? Enfim, faz em duas aulas que a gente nem mexe. O index.html, cadê? Ó, nem tem o histórico dele. Que eu vacilei, né? Devia ter colocado melhor organizado. Mas deve ser desde a aula 16. Tá bom? Que eu não mexo nele. Beleza? E aí eu sei exatamente o histórico do que tá acontecendo. Na aula 19 a gente fez isso. Beleza? Já até atualizou aqui meu bot aqui no meu site da Vercel. Vocês forem ver? Vai estar tá aqui. Belezinha. Só que não tem cabeçalho lá, né? Ou seja, a gente tem um problema aqui. Mas isso é para um, uma outra aula. Mas a nossa página de produto tá ok, tá funcionando. Beleza? O que, que a gente vai fazer agora? A gente vai começar a aula 20. Da RCO. Então, bora lá, aula 20. Vocês vão, a gente vai aprender a usar a tag main Essa tag aqui Como o conteúdo principal da página Ou seja, não é o cabeçalho e nem é o rodapé É o conteúdo que está no meio né? Como se fosse uma redação Tem a introdução, tem o desenvolvimento e conclusão O desenvolvimento é como se fosse a tag main Tá bom? Vou usar a tag complexa e a gente vai alterar Algum estilo de conteúdo da nossa página Tá? Então bora lá é, A lista complexa eu até deixei esse código aqui, porque é um código que a gente vai usar. Significa o seguinte, existe a, a, a lista complexa, ela é a seguinte, é feita da seguinte maneira. Se a gente for fazer uma revisão do que, que é uma é, do que é uma, uma lista, vocês vão ver que é o UL, né? E dentro dessa UL tem as LI's, né? Lembra que a gente fez isso aqui na aula? Então tem lá. E tem um aí tem lá outra lista, LI, e tem dois. E essa aqui é a lista não ordenada, né? Fizemos isso aqui. Lá na aula ele vai falar para você que tudo que está aqui é a tag main. Então eu vou já adicionar a tag main aqui, ó. Então, tudo que está aqui dentro vai ser a tag main. Marcelo, precisa fazer isso aqui mesmo? É importante para organizar o código, tá? Mas não necessariamente isso aqui vai ter um impacto no, na visualização do nosso site, tá bom? É... Então não se preocupe muito com isso. Se vocês forem ver cada item aqui da minha lista, eu tenho que adicionar algumas coisas a mais. Porque se for você for ver no meu site aqui, ó, tem lá. É, tem, um, é, tem um título, né? tem uma imagem e tem dois textos aqui. Ou seja, ela é uma lista complexa porque ela tem, além de, de, de um texto, ela tem um H2, ela tem uma imagem e ela tem dois parágrafos aqui, ó. Então, como se ela tivesse essa estrutura assim, ó. Cada ali, ao invés de ter esse item 1, eu vou falar assim, ó, carinha, você não vai ter só isso. Você vai ter um H2, você vai ter uma imagem, opa, imagem, opa, imagem, você vai ter um parágrafo, e você vai ter mais um parágrafo. Cada item da minha lista vai ter isso aqui. Que é basicamente, por exemplo, cabelo. Cabelo. Aí tem uma imagem de cabelo. Por isso que é importante também ter muito bem organizado os, os, as imagens. Porque, pô, eu sei que aqui é cabelo, ó. Condição no cabelo. Cabelo.jpg E aí tem o texto. Que texto que é esse? É um texto da descrição é, do meu produto. Né? Eu vou copiar aqui, porque. Ó, na tesouro, na máquina, como o cliente preferir. Ó, posso copiar aqui, ó. Então adiciono aqui, copio, colo. E aí eu vou dizer aqui o preço. Né? Então, R$25. Então, aqui eu coloco 25 reais. Se eu for adicionar isso e rodar na minha página, ó, estamos aqui, produto da barbearia, já tem aqui, ó, cabelo. E vocês vão ver que tá tudo a mesma coisa. Tem o mesmo estilo, ó. Não tá longe de ter uma formatação ideal que a gente quer, né? Mas eu vou adicionar os itens aqui. Então é. vamos adicionar todos os itens. Então vai ter mais um li aqui. Mesma coisa. Né? Posso até copiar e colar isso aqui, ó. Não tem problema. Na verdade posso copiar e colar tudo. que eu vou fazer isso três vezes. Ó. Só que aqui não vai ser mais cabelo, vai ser barba. Aqui é barba. barba.jpg. Aqui tem um texto da descrição que eu vou olhar, que eu não me lembro de cabeça. Ó, corte desenho profissional. Aqui. E aí o preço é R$18. Barato essa barbeirinha, meu. Porra. E aí tem o outro que é barba mais cabelo. Eu vou copiar aqui, gente. Bom, para não ficar muito tempo. Beleza? Vou salvar meu arquivo aqui. Vocês vão ver como é que vai ficar o resultado da minha página. Pô, longe de estar tá... num cenário legal, isso aqui, né? Tem nada a ver com o que a gente pensa de visualização de página. E aí já vem o primeiro desafio. Como é que eu consigo deixar esse texto aqui? Se vocês forem ver a descrição lá na nossa página, quando chega um layout desse aqui, vocês vão ver que ele está em linha, né? E ele não está desse jeito um embaixo do outro. Ele está alinhado. E aí, como é que eu faço isso? A gente já trabalhou esse conteúdo, tá, gente? Já trabalhamos. Se vocês forem ver aqui, ó, também ele coloca uma classe de produto, mas eu poderia falar muito bem que o UL dele é o que eu quero. tá? Por exemplo,. É, vocês vão ver que se eu colocar um Um L é, Display inline nele Vocês vão ver que já vai funcionar Vou chegar aqui e fazer assim, ó Deixa eu entrar aqui No meu CSS, eu vou falar assim, ó LI Que é a lista Display ó. Display Inline Block Vamos ver se vai rodar Ó, rodou então, ou seja, cada item da minha lista vai ser um display in line ó, li, display in Line block. Por quê? Porque cada item da minha lista aqui era o que estava tudo embaixo do outro, né? Você tem, às vezes tem que perceber um pouquinho. É, são, eu quero três itens organizados e qual é a tag que repete três vezes? Vocês vão ver que é li, tá bom? Beleza? Ó, aqui. Mas eu também preciso organizar um pouquinho melhor o meu documento. Por exemplo, aqui ele já mostra que ele criou uma classe, da ul, de produtos. Tá. Posso usar essa classe aqui ou posso usar, por exemplo, a ul para fazer esse comando aqui. Isso por quê? Por que a gente vai usar isso aqui? Se tá? vocês forem ver, a minha página ela está com um espaçamento entre os dois aqui. né? Mas o texto, ele tá, a descrição do produto está todo jogado para o lado esquerdo. E eu preciso alinhar isso no mesmo espaçamento que tem no rodapé. No rodapé, não, no cabeçalho. Ó. Vocês vão ver que vai ter aqui um. Deixa eu ver aqui. Onde que a gente vai conseguir ver isso melhor? Ai, calma aí, gente. Vou ver se eu consigo organizar isso melhor. Embaixo. Ah, cadê, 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 cadê? Body, ed. Aqui, eu achei. Header. Opa. Aqui, ó. Tá vendo que tem esses dois espacinhos laranjas? Eu quero também adicionar esses espacinhos laranjas aqui embaixo, ó. Porque não tem, tá vendo? Então eu preciso adicionar a mesma, as mesmas propriedades. Ou seja, o L tem que ter a mesma coisa que tem aqui, ó. Esse, esses valores aqui, ó. A mesma coisa. Então bora lá. Ó, e aqui já tem o um comando que eu deixei no slide. Ó, produtos vocês vão ver que é a mesma coisa ó largura a mesma coisinha que está aqui então bora lá eu vou criar classe para seguir o, o nosso material aqui mas se você quiser usar só o l não tem problema tá bom então, por exemplo classe aqui eu vou dizer que é o produto né produtos ó classe produtos então por exemplo ponto produtos vai ter lá um width, uma largura de 840 pixels. Uma margem. Olha, eu estou copiando aqui de cima da caixa. Hein? Alto. Salvar, rodar. Ó, já jogou para lado. Beleza? O espaçamento entre esses dois aqui, ó, eles estão muito perto, está vendo? Eu posso adicionar o espaçamento aqui também. Que é exatamente o que o roteiro está falando. Que é um padding para cima e para baixo de 50 e para os lados zero. Por exemplo, eu poderia colocar aqui um padding 50px, 0. Ó. aqui daqui. Vocês vão ver que vai ter o espaçamento aqui. Ó. Jogou aqui para baixo 50 pixels. Beleza? Ok. Quando eu falo ok, o meu celular, ele quer conversar comigo. Pronto. Boa. Agora a gente vai começar a trabalhar com os produtos li, que é o que está aqui, ó. Esse li. Pô, Marcelo, tem como ser só o li? Tem. Mas vocês vão ver que a classe l é, também pode ser produtos.li aqui, ó. Não tem problema. Desse jeito fica mais específico ainda a solução, tá bom? Ó. Pode ser produtos li. Porque se eu criar uma outra lista, uma outra ul, é... Pode ser que entre em conflito, tá? Então aqui eu deixo muito claro, eu só vou falar disso. De repente meu aluno ou minha aluna quer criar uma outra lista aqui, é, ele pode criar e não vai a, não vai tirar a formatação dessa lista que está aqui. É, são boas práticas, tá? Mas se o aluno ainda não entender isso, não tem problema, porque a gente provavelmente só vai trabalhar com uma lista aqui, tá bom? Mas já é um jeito de ir educando o nosso aluno a usar as classes e as IDs, tá bom? Beleza? E aqui a gente vai começar a organizar o nosso texto, porque vocês vão ver. Pô, esse texto está todo para a direita, né? Eu poderia alinhar ele para o centro. Por exemplo, eu poderia colocar aqui um é, um text align center. Salvo. Volta aqui. Ó, falizo. Pô, no centro, legal. O que mais que eu posso fazer? Eu posso aumentar a largura desse texto aqui. Se vocês forem ver, ó. Ele, ele, o contato termina aqui, mas a minha página também poderia terminar aqui perto, né? Eu poderia aumentar um pouquinho a largura desse item. Então, um if aqui, 30%. Ó, e aí eu aumentei um pouquinho. Aumentei. Mas vocês vão ver que o texto agora tá um pouco estranho, ó. O cabelo tá aqui em cima, a barba tá aqui embaixo. É, enfim cada um tendo tá numa altura desproporcional. A gente já fez isso, tem o vertical align, eu deixo no top. E aí ele sobe tudo, ó. Pronto. Beleza? Ou seja, a partir do momento que eu faço uma mudança, vai me surgir um problema e eu tenho que ajustar esse problema. Toda vez eu tenho um problema novo, tá? Eu faço uma modificação, não tá do jeito que eu faço, tem que fazer mais alguma coisinha para resolver. Tá bom? E aos pouquinhos a gente vai pegando essa manha, tá bom? Dúvidas aqui, pessoal? Alguma? Ó, aqui tem mais textos ainda. Eu já vou falar o que é são esses, esses, esses parâmetros aqui. Mas eu quero saber se vocês têm dúvidas. Acho que não. Beleza. Vamos continuar então. Vocês vão ver, pessoal. É, que o nosso texto aqui, ele tá tudo igual. H2, parágrafo, ele tá tudo igual, né? Mas ainda assim a gente não tá no espaçamento ok. Até porque as imagens, elas estão muito próximas umas das outras, né? Tá fácil? Pô, Marcela aí sim, hein? A Maria achou. Ah, ela tem assim como fazer. <laughs> Maria, eu tô fazendo aqui com vocês, pô. Bom. Vamos lá, vocês vão adicionar uma margem, que significa isso, a margem ela vai dar uma espaçada Porque vocês vão ver que a barba, o cabelo, que a barba, elas estão tá muito junto, né? Barba, cabelo, corte de cabelo, mais barba Eu vou aumentar um pouquinho esse espaçamento, tá bom? Ó, então vou lá, vou colocar aqui uma margem Margem E aí, tem vários jeitos de fazer as margens, né? Mas se você for ver, a margem é, com dois parâmetros é Cima embaixo, esquerda ou direita, ou seja, na vertical e na horizontal Ó, vertical zero e na horizontal vou colocar vou Rodar. Ó, agora sim, ó. Aumentou um pouquinho mais o espaçamento. Beleza? E aí tem mais um, um comandinho aqui que ele usa, que é o padding, né? O padding ele vai colocar 30 para cima e 20 para baixo. Não. Não 20 para cima e para baixo e para esquerda para direita 20. Eu falei certo. 30 pra cima e pra baixo. 20 pra esquerda e pra direita. Isso, agora sim. Então, vamos lá. Colocar aqui, ó. Ó, padding. 30 e 20. PX. Ah, ele vai ficar com ciúmes. <laughs> tá, beleza. Eu não me meto nisso aí não, Maria. Ó. Pô, aqui fiz uma... Um probleminha aqui, né, gente? A minha barba aqui, ela foi ela desceu eu pedi para espaçar tanto que ela soltou e foi para baixo é como se fosse aquela imagem né que a gente tenta colocar no word lá e a imagem vai para baixo porque não cabe na, na tela ela... enfim esse problema a gente já viu já em alguns outros recursos certo aqui tem uma, um comandinho que é bem legal que é o box é, box shadow é, border eu acho que é o comandinho deixa eu ver aqui ó oh, bo box sizing isso esse comando aqui ó oh, box sizing border box ele vai fazer com que tudo volte ao normal tá bom ó oh, box sizing border border box que ele vai organizar por caixinha que a gente tem aqui se você for ver tem vários pacotinhos aqui né no no curso ele até mostra um jeito um pouco mais é, intuitivo ele pinta as cores aqui, ó. Mas aí ele vai enxergar nessa solução. Vocês vão ver que quando ele faz com cor aqui, por exemplo, é... color, ah. p, p, p p p p p, ó, ele faz a corzinha aqui. Deixa eu colocar aqui um background. Ó, ali faz as corzinhas aqui. Se eu tirar esse esse comando aqui, ó dois CTRL x salvo vai estar tá tudo junto né E aí, como é que eu faço se eu colocar aqui vocês vão ver que ele vai estar tá alinhado aqui beleza tem algumas ideias aqui umas dicas beleza mas eu vou tirar aqui o background bom ah esse, esse conteúdo aqui ele é bem denso tá gente tem várias propriedades novas aqui, ó. O display a gente já viu, text align a gente já viu, largura a gente já viu, vertical online a gente já viu. Margem e padding a gente já viu, que são espaçamentos antes da borda e dentro da borda. Externo e interno. Esse box sizing é novo, tá bom? É uma propriedade nova. Beleza? Mas a gente tem algumas coisas ainda que nós precisamos melhorar. É, a gente tem um H2, um texto e o texto do. Do, do valor, né? O que eu posso fazer? É, eu posso pegar aqui meu produtos.h2 ó, produtos H2, e vou falar assim que ele vai ter um font size 30px. Então vou atualizar aqui, ó, aumentou. E eu vou dar um, vou deixar ele em negrito. Então, font weight ó, é bold. Vou então, deixar em negrito. Tá massa aqui minha página, ó. beleza? E aqui tem mais um desafio para vocês. Por exemplo, eu quero alterar só o texto do dinheiro aqui, ó. Só o texto do valor. Eu quero deixar ele em negrito. Eu quero deixar ele maior, por exemplo. É, se vocês forem ver na nossa na nossa estrutura aqui do nosso HTML, vocês vão ver que eu posso até colocar produtos.p, por, por exemplo, isso aqui, ó. Ponto produtos. Ponto produtos. P Afinal de contas, é, o p ele tá, ele é o valor aqui, né? Só que se nós executar o nosso código, é, posso até perguntar para o meu estudante isso aqui. É, provavelmente vai, na verdade provavelmente não, né? Mas ele vai mudar também o texto aqui, ó. Por exemplo, se eu colocar em negrito, vir aqui, ó, font weight é, bold, vai ficar tudo em negrito. E não é isso que eu quero. Eu só quero deixar negrito um texto né e aí por isso que a gente usa tanta classe né porque aqui eu vou criar uma classe produtos preço tá e isso daqui é, vai ser exatamente o que eu preciso para diferenciar o que está escrito na tesoura ou na máquina e com preço então ó aqui se eu fizer isso aqui salvar e colocar produtos preço Vou salvar. Ó, só ficou em negrito o meu. Deixa eu dar um zoom aqui para gente ver junto. Ó, só ficou em negrito um texto. E isso é importante para a gente, tá bom? É, a gente precisa só selecionar esse texto aqui, ó, para deixar em negrito. Então, eu tive que criar essa tag aqui, tá bom? Por isso que a gente cria tag, pro, a tag não, a classe, produto, enfim, tantas coisas assim. Beleza? Dúvidas aqui? Eu posso também aumentar um pouquinho a fonte size, deixar um pouquinho maior, por exemplo, 22px. Ó, aqui ficou um pouquinho maior. E o que mais que eu posso fazer? Se vocês forem ver, é, tá muito perto aqui, né? Então eu poderia também criar uma margem aqui, top, ó. Margem top de uns 10px. E aí esse texto aqui, olha, vai ficar um pouquinho mais para cima, ó. afastei um pouquinho mais. Vai ficar tudo junto. É como se fosse aquele espaçamento entre linhas, sabe? Eu posso fazer isso aqui também. Ah, Marcelo, eu queria colocar 15 aqui. Tanto faz, gente. Vocês que escolhem. Tá bom? E aí, que mais? Eu posso mudar também a descrição. Ou seja, é, a descrição aqui, pô, pra mim tá legal assim, Marcelo. Mas eu queria também aumentar um pouquinho a fonte. Então, o que, que eu posso fazer? Do mesmo jeito que eu criei uma classe de produto, eu posso criar uma classe de descrição. Então, vem aqui classe, produtos, produtos, descrição. E aí, eu vou fazer a mesma coisa. Vou reutilizar essa tag aqui para todos os Ps. aqui, salvo tudo. E eu vou lá no meu CSS, ponto, produtos, descrição. Vou aumentar aqui fonte, size. 18px. Salva aqui o texto. O texto aumentou. Ah, Marcelo, aqui o margem top. Eu poderia ser aqui. Ó, se eu tirar aqui, vai ficar junto, mas eu poderia também colocar aqui o um margem bottom de, de 20, de 10 aqui também. Ó. Vai ter o espaçamento do mesmo jeito. Tá bom? Embaixo ou em cima, tanto faz. Eu poderia colocar isso aqui: margem top. Aqui, tanto faz Não vai mudar nada a diferença Tá bom? Se eu colocar um espaçamento Embaixo, pela descrição Ou em cima, no preço É a mesma coisa, eu tô falando do mesmo espacinho Que está ali ó Se eu colocar os dois, vai aumentar os dois também Tá os dois aqui com espaço Beleza? E desse jeito a gente termina A organização é, Do nossa Da nossa aula 20 Essa aula 20 ela é densa, galera ela é bem densa, tá bom? Existem vários desafios aqui. Eu acho até, inclusive, que. É, poderia criar até uma estação, assim, sabe? Cada aluno cuida. De, cada grupo, por estação, cada um cuida de uma de um desafio. Exemplo, esse aluno aqui vai ter que. Uma, uma estação vai ter que fazer. A, o inline block deles e o espaçamento do jeito que está aqui. Outro vai cuidar dos. Do Cabeçalho das imagens. A outra vai cuidar é, dos negritos das formatações dos textos. É, cada um, cada estação tem um. Nossa, tem desafio para caramba aqui, né? Beleza? Eu vou levar dois meses na aula 20. Maria, eu acho que não, Maria. Eu acho que você leva menos. Leva menos. E aí, novamente, salvei tudo. Vamos lá. É. Para o GitHub e eu vou adicionar os códigos. Então eu vou lá, create, vou dar um upload, vou pegar aqui minha, minha pastinha que eu já fiz aqui, vou jogar tudo aqui de novo e aí, eu vou esperar carregar tudo de novo. Aula 20. Então, sim, Maria, a gente vai fazer pela formação. Olha aí, tem aqui a aula 20, ó. aula 19, RCO. Tá aqui. Aula 20, enfim, tá tudo ajustado. Tem 14 commits, ó. Tem todo o histórico. Aqui eu tava mexendo pra poder organizar as pastas. Mas tem aula 16, aula 15, aula 14, 13, 12, enfim. Todos os commits estão aqui, ó. Isso é muito massa ver que o meu aluno tá fazendo desse jeitinho aqui, ó. Se ele conseguir fazer isso, eu tô ficar muito feliz. Beleza. Então, nossa barbearia, cara, tá ficando bonito isso aqui, hein? Tá ficando da hora isso aqui. E a gente acabou o conteúdo. Da aula 20. Acabamos o conteúdo da aula 20. Se vocês forem ver, falta muita coisa ainda, né? Falta um rodapé. Falta o quadradinho aqui. Bastante coisinha. E aí, se vocês forem ver na aula da RCO, foi, foi liberado mais 20 aulas, né? 22 aulas da RCO. Tem bastante aula lá. Tem muita coisa, gente. Muito conteúdo. Para concluir esse site, se vocês forem ver, é um projetaço, né? O ano todo, praticamente, essa página da barbearia. Tá bom? Mas não precisa ser. Ó, novamente, não precisa ser a barbearia, né, gente? Mas é importante trabalhar esses conteúdos, né? Pô, Marcelo, podia ter uma descrição de produtos diferentes aqui? Pô, poderia. Toda página tem um cabeçalho, não tem? Não. Toda página tem. Se a gente for criar uma página de. que mostra alguma coisa. Pô, até a página. As, as páginas tipo da Globo, assim, sempre tem esses quadradinhos, não tem? Tem lá uma página de conteúdo, de esporte, de notícia? Então, mesma coisa, mesma coisa. É meio que uma estrutura padrão de site, né? E aí, sempre vai ter um H2, sempre vai ter é, um parágrafo, sempre vai ter a descrição, enfim. Minhas aulas não rendem o conteúdo com o aluno. Eu entendo, sabe, SBL? Eu tô, eu tô aprendendo bastante com vocês também, tá bom, gente? Fiquem tranquilos aí. Não é só vocês que estão aprendendo. Comigo. Eu aprendo muito com vocês. Tá? Mas a ideia aqui é fazer com que o nosso aluno entenda o conteúdo. Ele aprenda, tá bom? Não é só passar o conteúdo e dar como um dano. Pelo amor de Deus. Não vamos fazer isso. Ele precisa entender porque que precisa ter uma classe, o que, que precisa ter um cabeçalho, o que, que é um, um position por exemplo, relativo, estático. Tá. Com certeza, Marcelo, não vejo a hora deles fazerem isso. Ai, que fofa. Obrigado, Maria. Não é fácil, não é fácil. A gente tá alfabetizando o nosso aluno aqui, exatamente. Eu, eu acho que é exatamente esse o processo. É alfabetizando. Ensinar uma linguagem não é fácil. Vamos com calma, Marcelo. Vamos com calma, Edson. Vamos com calma. Cheio de formador aí, né? Do ano passado. Marcelo, Edson. Da hora. Bom ver vocês. É isso, pessoal. que Eu queria mostrar. Então, se inscreva na formação, formadores. A gente vai falar de alguns conteúdos de aulas que já estavam já aqui na live, tá? A gente vai fazer de novo. Aula 10, aula 12, aula. Isso, Sibeli, é isso que eu quero que você faça, tá bom? Segue o roteiro. Se tá atrasado, você não... segue. Ah, mas eu tô na aula 9 do RCO. Segue. Mas era pra estar na aula 20. Não, segue. Segue a aula 9. Vai 10, 11. Tem uma ordem, tá bom? Não adianta pular essa ordem. Vai ser pior. Segue com a aula do primeiro trimestre. Ai, ah, não consegui dar conta. Cara, vamos fazer o nosso melhor no nosso tempo. E aos pouquinhos a gente vai conseguir é, melhorar, adequar o conteúdo do RCO, tá bom? A gente vai se adequar a vocês. Não vocês vão se adequar a nós. Mas é importante vocês darem o um melhor de vocês. Todo mundo vai tentar aqui, beleza? Boa, Maria, do seu tempo. Mas aqueles que não conseguirem se inscrever, eu vou ficar sem as lives. Marcelo, vão ficar sem as lives, tá bom? Por isso que é importante, a gente aumentou consideravelmente o número de formadores, a gente aumentou muito mesmo. É. Trocamos lá, colocamos programação EM para todos os professores que estão é, matriculados na componente, que estão matriculados, estão supridos na componente de pensamento computacional, ou seja, são vagas exclusivas para vocês. Programação do ensino médio. E tá tendo vaga aí, que a Fran falou que tinha vaga nas turmas dela. E aí, tem programa, Pensamento Computacional 2023 para aqueles professores que pretendem pegar a componente curricular no futuro. Em 2023, no caso. Tá bom? Tem lá, eu não lembro o nome de formadores, mas são bastantes, acho que são 16. Acho que são. Ai, eu tô louco, eu acho. Mas tem bastante formador para programação do ensino médio, tá? Para conseguir é, apoiar vocês. Beleza? Mais alguma coisa, pessoal? Se inscreveu já? De novo. Márcia, conseguiu. Ótimo, Márcia. Que bom. Sempre está aí também. Obrigado. Fechou? Mais alguma dúvida, gente? A gente tem dois minutos. Os últimos dois minutos, em geral. Os últimos dois minutos da... desse repasse aqui, né? Vai saber, cara. Às vezes me enfiam mais umas. Não conseguiu, Maria. Você tem que se inscrever. Acho que abriu de novo, não abriu? Dá uma olhadinha lá no rh sede de novo, gente. Por favor. Tentem se inscrever. Não ia, não... Eu, eu dei o bolo, Gil, Alexandre. Cara, eu expliquei no começo da live por que eu não consegui ter bolo. Mas, ah, lamentável, cara, não acredito. Programação EF é para quem dá aula nesse... Isso, isso. Professores e professoras de EduTech e Pensamento. Não. Programação e Tecnologia Computacional, PTC. Você é professora da ITI, né, Jéssica? É programação EF mesmo, tá bom? Isso, cadê o bolo? Eu dei o bolo. Era esse o bolo. Mentira, não era esse. Ai, lamentável. Gente, eu não posso prometer mais nada. Eu já prometi tanta coisa e eu não cumpri mais tanta coisa. Mas é pro bem, tá? Estão bastante coisa rodando aí. Tanto repasse. Premiação dos estudantes a gente fez. Finalmente. Vai andar aquela. Atrasou tanto aquilo. Mas vai rodar. dá bem. O planejamento das formações, para não ficar tão corrido, né? Também estou fazendo isso. Foi é mais importante do que o bolo. Enfim. É isso, pessoal. Obrigado pela, pela parceria aí. É, sempre as mesmas pessoas. Vai ser muito legal participar de algumas formações de vocês aí, quando eu for assistir algumas dos, dos formadores. É, eu vou. Ah, a gente vai se ver sim, Marcelo, com certeza. Mas aí a gente vai se ver num, numa reunião lá, numa num, reunião da formação. É, a gente vai conseguir trocar umas figurinhas aí. A minha ideia é participar de várias. Tem essa semana de implementação e eu quero participar de muitas. Pra ver o que, que tá acontecendo, né? Expectativa e realidade, vamos ver. Mas eu acho que tá saindo algumas coisas boas aí. Vocês são muito muito bons, cara. São maravilhosos. Muito feliz em trabalhar com vocês. Obrigado pela parceria. É Sempre muito bom estar tá aqui. E até a próxima, gente. Feito? Valeu. Tchauzinho.